Ver como é que isso pode ser benéfico para todos nós. seguir a falar sobre isso. Bom dia, malta. Daqui fala o Pipo do projeto Liberta-te e bem-vindo ao podcast Desperta-te. Espero que esteja tudo bem com vocês. Espero que vocês estejam a, a ter um início de dia espetacular, como vocês queiram ter, seja, seja qual, qual for. Espero que estejam a ter um início de dia muito fixe. Okay? Muito porreiro. Não interessa se estão, se estão a ir para o trabalho e estão, uh, ontem estiveram tiveram chateados com um colega de trabalho. Não interessa isso. ok interessa é que vocês comecem o vosso dia de uma maneira com o pé é direito, comecem o vosso dia com uma boa mensagem, comecem o dia com, uma, com um boost de energia, com, uma boost, uh, com um boost de, de criatividade, de pensamento. Okay? É por isso também que eu faço isto. Que eu faço os podcasts todas as manhãs. Okay? Bom dia a todos. Hoje vamos falar acerca de um tema que é, é muito importante nos dias de hoje. Sempre foi. Não nos dias de hoje, mas sempre foi. Que é um dos princípios da permacultura. Integrar em vez de segregar. E como é que isso pode ser benéfico para... Basicamente é como é que tu podes ter a tua opinião e como é que não a podes deixar influenciar ou prejudicar as outras pessoas. Como é que tu podes ter a tua opinião e não não utilizares, ou não deixares que ela Prejudica as outras pessoas. É, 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 basicamente é integrar em vez de segregar. É live and let live. É deixa viver os outros e em, encontra pontos em que todos vocês tocam. Okay? Em que possam ter uma maior biodiversidade. Porque toda a gente tem alguma coisa para dar. Eu acredito nisso. Okay? Só, só dar um golinho nisto. Bom dia, Gonçalo. Bom dia, João. Como é que estão? Basicamente, uh, quero dar uma introduçãozinha a isto. É importante sabermos porque é que estou a falar disto. Nós uh, existe uma quebra de ciclo, como vocês sabem, para uma cultura é tudo acerca de ciclos, okay? é tudo acerca de ciclos. E se vocês começarem a, a pensar nas coisas uh, para os vossos botões, não é? vocês vão ver que está tudo, ciclo, está tudo uh, ligado a nível cíclico, uh, a, a nível de padrões, a nível de micro e de macro. Quer dizer que quando nós uh, falamos, por exemplo, de, de polos opostos, por exemplo. Pessoas na cidade e pessoas no campo, ambos os, os, os polos hum, falam de uma maneira preju jurativa do outro. Bom dia, Alvira. Quer, por exemplo, uma pessoa que está na cidade é aqueles campórios, uma pessoa que está no campo é aqueles ratos da cidade. É muito comum ouvir isto e é muito comum hum, haver o, o conceito de querer sair da cidade para vir para o campo quando está a fazer permacultura e isso é bom se for uh, a tua a tua vontade o teu desejo o teu sonho a tua visão mas não tem que ser uma coisa não tem que ser aquilo que vai acontecer não, não mesmo não gostando do campo não tens que vir para o campo porque há muito trabalhinho para se fazer nas cidades para uma cultura uh, urbana para uma cultura nas cidades é necessária para quê para fechar ciclos que estão mais do que quebrados um ciclo que está mais do que quebrado é a cidade com tem a maior parte das ofertas em termos de trabalho, daquele trabalho que nós conhecemos no dia, nos dias de hoje, e tem a maior, a maior parte dos, dos consumos. Quer dizer que uma pessoa vai para a cidade, que um, um grupo de pessoas grandes vai para a cidade uh, porque tem uma atração qualquer, neste caso trabalho, ganhar a vida, e, uh, e consome, não é? porque está lá a viver. Portanto, num polo, numa metrópole, muito, muito, num sítio muito concentrado, há, uma grande, há um grande consumo de, neste caso, comida, energia. Não é? E esse consumo de comida e energia normalmente é basicamente produzido pelo campo. Existe uma ligação muito importante entre ambos entre o campo e a cidade. Neste caso específico. O problema é que quando chega, quando, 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 este, quando este caminho bate na cidade, não existe uma forma de destes desperdícios, do impacto do, do viver, do nosso viver, volte para trás para alimentar o campo. Que, alimenta, que vai voltar a alimentar a cidade. Por exemplo, uma coisa muito simples é que já há tanta comida, tantos desperdícios, tanta, tanto pé direito de, de imobiliária, Podia, podíamos usar isso para compostar, podíamos usar isso para produção de energia para, para, para os próprios prédios, uma gestão cidadina muito mais interessante do que estamos a ter agora, okay? porque agora temos só prédios, pessoas, consumo, e não há uma rotação, não há um ciclo, não há uma maneira de fazer as coisas, de integrar em vez de segregar. Quer dizer que as pessoas do, da cidade, não estou a dizer que têm medo, muitas das pessoas nem sequer até gostam bastante disso, mas não têm forma de fazer um composto, muitas vezes. Não tem forma, não tem, não tem apoios para, para colocar uns painéis nos telhados, umas, umas formas de, de produção de energia nos telhados, que vai ajudar a mitigar a força, o impacto que o campo tem que ter na cidade, ok? Portanto, desta forma, ambos temos de nos integrar, em vez de nos segregarmos. Tanto a malta que está no campo, como a malta que está na cidade. Ponto. Okay? Nós uh, procuramos sempre trabalhar com pessoas que, uh, por algum motivo, nós achamos que façam um bom trabalho. Isso é a nossa opinião e temos direito a ela, e acho que fazemos muito bem criar grupos de trabalho assim. Agora, também temos muita mania de julgar as pessoas. Julgar no sentido prejurativo. Ah, aquela pessoa é assim assado e cozido. Hum, não. Já não faz parte do meu grupo. Já não faz parte disto. Okay? Nós temos que integrar as pessoas. Temos que dar a, op a oportunidade às pessoas e às coisas. Às pessoas e ao aos, seres, aos seres vivos todos. Ok? Ontem falamos das pragas na Comunidade de Liberta. -te. Se quiseres ver os vídeos todos, uh, deste, os podcasts todos, podes também... Uh, clicar aqui no botão acima, que está aqui na descrição, para fazeres parte da comunidade. E também podes ver no, no, no podcast, no Spotify, por todo lado, no Google Podcast, Apple Podcast, em todo lado. Uh, graças a Deus já estamos em todo, em todo lado, não é? Uh, yeah. E isso aconte acontece muito hoje em dia também com, a, com, com esta cena do, do Covid. Uh, não é uma coisa que eu gosto muito de falar, mas neste tema faz sentido integrar em vez de segregar. Que nós estamos a criar uma cultura para os nossos filhos. E é uma coisa mesmo assustadora. Nós estamos a criar uma cultura em que no outro dia, saí de casa e eu pensei: fui fazer o registro do Isaac e pensei: é pá, será que eu tenho que pôr uma máscara neste puto? Eu assim: mas ele puto nem sequer tem 20 dias, tem 15 dias. Estão Já existe uma cultura de é obrigatório, já é quase. Não sai de casa sem a tua peça de roupa, sem te vestir, também já não sai de casa sem a máscara. Nós temos que ent entender, e isto é a minha opinião pessoal. atenção Temos que entender que este vírus vai ter que passar por toda a gente. Temos que calmar. Não, não, não pode haver uma, uma propagação gigante. Seja qual for, seja verdade, seja mentira, seja quais forem as opiniões das pessoas. Então, tem todo o direito de as ter. Okay? Lá está. Prefiro integrar as pessoas do que as segregar. Porque podem estar certas. Um facto é: há uma coisa que já está a se a passar. Há uma coisa muito grave que está a passar no mundo. Político. Muito grave, ok? E seja o que for, a única maneira que vocês podem ajudar e eu posso ajudar é integrando em vez de segregando. É fazendo o nosso melhor, utilizando o mundo, utilizando uh, uh, as pessoas que estão, estão no mundo a favor de todos. Integrar, ok? Não é fácil uh, nós uh, criarmos uma cultura de medo, uma cultura de, de indecisão, uma, uma cultura de. de de não uh, afeto. Eu já não me lembro, já já, já é normal, não já não é, já é normal não cumprimentar as pessoas. Atenção, para quem vive no campo sabe que passas por qualquer pessoa e dizes bom dia, das um, um abraço, um aperto de mão, um beijinho, ok? É normal de fazer isso. A última vez que eu uh, cumprimentei as pessoas dessa maneira, sem ser a minha família direta, não é? Uh, já foi há meses, já é uma coisa totalmente normal isso não pode virar cultura nós nós somos seres humanos nós precisamos de afeto nós precisamos de socializar nós precisamos disso agora se me disserem epá, este vírus está cá para ficar meus amigos ok eu até eu até consegui estar aqui por causa do vírus eu vou viver a vida ok lá está eu não vou não vou procurar uh, segregar este facto de que nós temos uma vida com uma pandemia, seja o que for, seja qual for a tua opinião. Okay? Mas também não vou, não vou deixar uh, liderar por medo. Porque medo é a pior arma que podem ter contra ti. É a maneira mais fácil de separar o poder do povo. Isso é bastante comum, não? mas é? É mais fácil um, separar as pessoas. Uh, tornar as pessoas mais fracas porque um grupo, sabemos bem que um o grupo é mais forte. Não é? Uma ideia em grupo, ui, vai bem, muito, muito longe. Uma ideia sozinha também vai bastante longe. Vejam o Projeto Libertad Projeto Liberdade, nós estamos já a atingir agora, neste momento, só no Facebook 100 mil pessoas por, por mês, 20 dias. Uh, 100 mil pessoas estão a ouvir coisas nossas. Não sei se muitos, poucos, gostam ou não gostam, mas estamos a atingir 100 mil pessoas, oh, 75 a 100 mil, entre esse número, ok? Com isto dito. Nós, precisamos, nós temos o nosso poder pessoal e nós podemos liderar com o nosso poder pessoal e podemos liderar não com medo, mas com, o, com a audácia. Ou seja, eu não estou a dizer que vou sair, sair de casa com máscaras todos os dias e vou, uh, vou pregar ao meio mundo que o mundo está a acabar, mas posso fazer alguma coisa para, para isso: posso integrar o problema em vez de o segregar, Tornar, transformar o problema em solução. Ok? Nós podemos utilizar isso. Muitas pessoas ficaram com... Uh, fica, e acredito que vocês, meio par, não digo meia parte, mas algumas pessoas que estejam a ouvir isto, se, se, se sintam dentro destes moldes. que Desde que apareceu o Covid, que vocês tiveram uma quebra muito grande nas vossas finanças. E eu digo-vos, ao integrar isso, foi quando nós lançamos a nossa escola online. Já estamos, já estamos com isso preparado. E a nossa escola online tem sido uma ajuda espetacular. Mas não tem sido a única coisa que tem acontecido. Nós tínhamos apenas cursos presenciais, porque nos davam bué trabalho. Vocês não imaginam a diferença de trabalho que nos dava ter um curso presencial. Receber aqui 20, 30 pessoas cada vez e ter que cozinhar, ter que liderar, ter que uh, uh, tornar as coisas mais autónomas okay, para as pessoas. Uma maneira que as pessoas pudessem sentir que estavam à vontade, mas também com tudo controlado para que não faltasse nada. Era um trabalho muito complicado. E vou voltar a fazer, ok? Quero mesmo voltar a fazer, porque isso cria conexões boas. Agora, o online, digo-vos, a mensagem passa na mesma. Foi quase que uma solução miraculosa dentro deste problema todo. A mensagem passa na mesma. Um, e o facto de eu poder uh, apresentar uh, a minha mensagem de uma forma como esta através dos vídeos, através de, dos podcasts, através de, dos cursos vai tocar em pessoas que estão a viver isso e vão fazer com que elas precisem sintam que precisam de, do meu trabalho não é forçar o meu trabalho para as pessoas é mostrar o trabalho sempre bom dia Paulo uh, com a tecnologia atual as cidades podem ser autossuficientes claro claro que sim ah claro as cidades e o campo não é precisa haver uma, uma boa gestão estamos a falar de uma gestão temos que integrar em vez de segregar temos que integrar as tecno, integrar as tecnologias nem, temos que te, integrar dinheiro, temos que entregar, in, integrar as pessoas acharem mal do dinheiro e mal das tecnologias. Não tem que as usar, nem toda a gente tem que cultivar os seus próprios legumes, mas toda a gente não deveria uh, prejudicar que o faça. Não prejudiquem quem vos alimente. Okay. Não prejudiquem quem vos traz... imagino que vocês eram muito contra as tecnologias e eu vos trazia esta informação uh, todo, uh, diária. Vocês já eram contra as tecnologias. Ah, oh, eu não devia estar a fazer isso. Devia ir para a rua a pregar isso para, para meia dúzia de vaquinhas. que aqui à minha volta só tenho, só tenho vaquinhas e cabras e ovelhas. E, obviamente, tenho um vizinho que me ouve, mas não tenho muita gente. Aqui tenho milhares de pessoas que, ou que ouvem e tenho milhares de pessoas que podem ser uh, impactadas com isto. Que é um é objetivo, claro, se eu não o fazia. É altamente egoísta, como tudo, claro. Eu sinto-me bem a fazer isto, é uma coisa que eu gosto de fazer, portanto é altamente egoísta, confesso. Uh, mas, aliás, tudo é. Tudo é egoísta. Okay? E a partir do momento em que vocês entenderem que tudo é egoísta, vocês podem começar a deixar de o ser. É muito, é muito simples. É a mesma coisa, quando vocês têm a barriga cheia, vocês podem começar a pensar em ajudar os, a alimentar as outras pessoas. Vocês têm que se preencher a vocês próprios, pelo menos é a minha opinião para vocês. Têm que se preencher e depois então podem passar, podem dar. É muito importante isso, porque depois se começamos a dar quando não estivermos preenchidos, vamos querer começar a comer. Epá, tal ganância vem nessa altura, ok? É muito fácil uh, quebrar a ganância e quebrar esse, esse, esse loop, ok? Malta, espero que tenham gostado do tema. Foi um tema uh, que me surgiu em mente porque ontem vi também um, um amigo a fazer um podcast acerca da de, de transição entre a cidade e o campo. E eu pensei assim: eu, não ouvi, não ouvi, eu confesso que não ouvi o podcast, mas eu, eu pensei: é pá, isso. Uh, não sei, eu sei que ele vai falar de alguma coisa de, de, que integre, porque ele, ele integra bastantes coisas. Uh, não segrega muito, acha que tudo está bem e está tudo bem. Ok? Uh, portanto, tenho curiosidade em ver o podcast Vou, podem ver através de David Val se quiserem o um, projeto Possíveis Soluções ele, fez, ele faz podcasts semanais também uh, e ontem o tema, o tema dele foi a transição entre a cidade e o campo e deve, deve ter sido interessante, foram duas horas e tal portanto, passo a publicidade que é mais um que trabalha na, nesta área para à sua maneira, com a sua opinião, para fazer mudança que quer ver no mundo portanto, todos vocês que não o conheçam, vão lá dar uma espreita dela não tem nada a perder Okay. Uh, sem mais para dizer agora, aliás, com muito mais, mas sem mais tempo, porque este podcast é à volta de 15 minutos para vocês para vos acompanhar até o trabalho, espero que vos acompanhe o teu trabalho para beber um meu cafezinho. Eu não acabei de beber o meu cafezinho, mas espero que vocês já estejam, uh, tenham levado uma loufada de ar fresco. Espero mesmo, ok? E espero que, que amanhã estejam aqui de novo, amanhã vai ser na comunidade de Libertad, portanto podem pedir para aderir aqui na descrição, e sem mais para dizer. Vou até a minha vida. Não te esqueças que a liberdade é apenas a oportunidade de seres e de fazeres algo melhor. Liberta-te.